E ora mai come sta ne famiglia? Tipo, há meia hora atrás não tinha nada disso, né? A gente olha daqui do quarto. Agora, impressionante, mira, como ficou branquinho. Vai dar onde tem os flocos grandes, né? Mas já tá tudo Agora afinou um branquinho. pouco, mas já afinou. Deixa eu ver desse lado aí da janela. E o rio ficou tudo, o campo de golfe também É. ficou tudo branco, né? Ficou.